dropped in. Give us a ring if you need anything. Iniciando o pushback, já pode ligar os motores. Alguns momentos depois... Alguns momentos depois... The cabin is secured. Have a good flight. On runway 06.
20 minutos depois. Alguns momentos depois. Vinte minutos depois. Alguns momentos depois. Alguns momentos depois.
20 minutos depois. Alguns momentos depois... 1,000 to go. Alguns momentos depois... Thousand to go. Coluna 2, já liberou seu A35 direito. Iniciando, coluna 286. Flaps. Flaps. É, só um minuto, tem um cara alinhando na onda de direita aqui. Nuts.